Muito bem, pessoal. Preparei algumas dicas rápidas sobre a Lei de Licitações para ajudar vocês no estudo e revisão desta lei, lembrando que nós temos no site PGF Concursos curso completo sobre a lei e também o curso de questões simuladas que eu elaborei com a correção em vídeo. Pessoal, a primeira dica que eu preparei é sobre a abrangência da Lei de Licitações, que está no artigo 1 da lei. A abrangência é a quem essa lei se aplica? E a abrangência dela inclui os órgãos dos poderes legislativo, judiciário e executivo, é claro, né? além do poder executivo, da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos Municípios. Também estão abrangidos os fundos especiais e demais entidades controladas direto ou indiretamente pela administração pública. Então a gente pode resumir, eu coloquei nesse esquema aqui, esses entes que são abrangidos, União, Estado, Distrito Federal, municípios, autarquias, fundações, incluindo os poderes legislativo e judiciário na função administrativa e fundos especiais. E cuidado, pessoal, a quem que não se aplica esta lei? Empresas públicas e sociedades de economia mista e suas subsidiárias, porque elas são regidas pela lei das estatais, que é a lei. 13.303, não se aplicando a elas esta lei de licitações.